O mundo acabando e eu ouvindo. Quando eu era criança, essa história começou. Só pensava em lutar com espadas. Então, uma garota mais forte desse dojo, se prepare, vai ser derrotada. Isso que é música de qualidade, vem comigo! Mano, esse cara desenhou o Luffy no Control Strike. Beleza, isso aqui é uma coisa que você não vê todo dia, tá? O cara começou pelo... Mano, imagina o tempo que ele ficou pra fazer isso. Fora o talento que tem que ter pra conseguir fazer isso dentro de um jogo. O Oda dizendo que o Mugiwara vai ter que ir de Americanas pro Luffy se tornar o rei dos piratas. Não quero não, cara, não! Não quero não! Faz aquele... Eu não quero! Não quero mais beber com nós lá. Não, não quero! Não faz isso comigo, Oda, não! Com certeza ele vai querer fazer com o Usopp, com certeza. Não quero não, cara, não! Não quero! Eu não quero! Achei pesado, não ria disso, você não riu disso, né? Já saiu o Doflamingo versão live action. Ore no nao wa Don Quixote Doflamingo. O brabo, tá? O brabo. Eu vou assistir One Piece pela história. Que história de qualidade. As mulheres... Ai, homens não têm sentimentos. Homens depois de cortar o cabelo em outro cabeleireiro. Será que há perdão pra mim? Será que há perdão para o que eu fiz? Acho que eu vou de tobogã pro inferno depois dessa. Tocam os tambores da libertação. Uzunesha. Mano, se liga na dancinha desse elefante. Que é isso? Que é isso? Mano, a orelhinha dele, a orelhinha. Mano, o que é isso? O que é isso? Vocês shippam a Nami com um Zoro ou a Nami com um Sanji? Ou quem sabe a Nami com um Luffy? Esse eu quero ver, comenta aí. Qual casal você prefere? Tchan, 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 tcharara, tchan. Tchá. O queijinho do mineiro temos que comprar. O tesouro dos laticínios vou encomendar. One cheese, tchan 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 tcharará, tchan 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 tcharará. O queijo pra nós vale mais que caviar. Minas é um mar de montanhas, mineirinho vai navegar. O ouro da canastra ele vai garimpar. E trazer tudo pro Rio pra te entregar. É o melhor de Minas na sua mesa. Mano, eu nem gosto de queijo, mas só com essa musiquinha aqui deu até vontade de comprar um queijo. Eis que a minha mãe quer me bater na casa da minha avó. Nunca. Agora quem vai apanhar é sua mãe, tá? Sua avó jamais deixaria bater no netinho dela. A música. Eu. Mas não deixa alguém tocar na minha família. Não fez como eu passando a sua vida. Não iria. Mas eu faria de novo. Eu vou pedir. Essa é pesada, clã. Essa é pesada. Eu queria poder te amar mais, mas eu lembro que você desapareceu por 3 meses sem dar notícia. Eu pensei que você morreu e você volta dizendo que terminou o One Piece. Pois é, pois é. Esse é dos meus. Gostei dele, quer ser meu amigo? Eu uso produtos de limpeza pra limpar o meu nome sujo. O Serasa. O miserável é um gênio! Eu convencendo o meu amigo a ver todo One Piece. É sério, mano, tu tem que ver. É sério, mano, começa. Se tu quiser, eu assisto contigo o início, hein? Eu recomendo. Assiste, mano, assiste, mano! Quando
você tá numa festa infantil e chega a hora de estourar o balão com doces. Que comece o mundo da violência. Mano, dá uma olhada nessa menina indo bater nos doces. Essa mina, essa... Então essa é a era do mal. Live action! É isso que eu tô vendo! Eu na fila esperando a mulher do caixa parar de conversar pra eu ser atendido. Mano, dá uma raiva! É só passar, eu tô só com um salgadinho na mão. Mas ela fica 2 horas conversando com alguém ali e não passa. Ela sabendo que nenhuma menina tem interesse na gente. Juninho, vem comigo! Vocês comeram muito, os 4 ficaram bem barrigudos, hein? Eu já era assim desde o começo. O Jimby é o típico tiozão do churrasco, tá? O tiozão com as suas piadas. Me diga o nome de um gênio. Os fãs de One Piece. O Oda é um gênio, não tem como. Será que ele me ama? Eu amo ele. E será que é o One Piece? Mano, será que o One Piece vai acabar esse ano ou só ano que vem? O One Piece já ajudou muitas pessoas a sair da Não tem como não soltar nenhuma risada assistindo One Piece. Fala sério, vai melhorar o seu dia. A cena! Aguentar, eu não tenho mais peito pra isso. Como ter a postura correta? Não. Ok, agora sim, ó. Tem que olhar numa posição ou na horizontal ou abaixo dos olhos. Eu sento de qualquer jeito e eu tô com a coluna ótima. Se liga na postura do pai. Quando eu vejo alguém brigando por causa de rivalidade de anime... Coletivo, não é sobre você. Eu não tenho nada, vocês estão criando. Entretenimento! Jogadores de Friend Zone, após receber mais um Te Amo Como Amigo. Não aconteceu nada, já tô acostumado. O despertar do Luffy que permite que ele use toda a sua imaginação. Ele luta usando a imaginação enquanto faz as pessoas ao redor sorrir. O Luffy usando toda a imaginação. Meu Deus, isso era pra ser a Nami. Por isso que é tão apelão na mão do Luffy esse poder. Manda pra aquele amigo. One Piece, né, rapaziada? Curtido pelo Eiichiro Oda. Motivos pra assistir One Piece. Ora, ora, receba. Só os melhores motivos, tá? Motivos não irão faltar. O capitão é o mais forte do bando e o futuro rei dos piratas. Cozinheiro, calmo e estrategista. Cavaleiro, príncipe e gado. E esse Sola, né? O Zoro Sola. Todas as leis do tempo. O cara que terminou One Piece em um dia. Mano, acho que nem assistindo na velocidade 50 vezes não dá pra ver em um dia. A Netflix com 61 episódios de One Piece. Uhul! Crunchyroll com 945 episódios. Patético. Patético. Vergonhoso. Comprando churros. No Brasil. Uhul. Bora comer uns churros. Em Portugal. É o quê, mano? O que que eu... Não, não é possível. Não é possível. O PlayStation 2. O Gold Roger. Ora, ora. Se o Luffy quiser ser o rei dos piratas, existe uma pessoa que pode ensinar como fazer. E essa pessoa se chama PlayStation 2. Upgrade, upgrade! Perfection! Perfeição, é isso! Depois do raio japonizador fica perfeito! Começo do investimento. Resultado do investimento. Agora é só roubar os lucros, tá? Só chegar de
e mansinho e ó, tem a teoria de que o Shanks é vilão, tá? Os fãs de One Piece esperando pelo anúncio de One Piece Shippuden em 2035. Mano, já pensou? O Piece anunciado, os filhos da Nami, da Robin, todo mundo vai querer navegar. Mano, descobrimos a verdadeira identidade dele. Acabei de construir a minha casa, quer ver? Meu Deus, é claro que eu quero ver. Aonde, Chopa? Acabei de construir minha casa. Onde? Diga, aonde? Olha a animação da Toei. Os fãs de One Piece de todas as idades. Eu amo esse estúdio. Incrível, como sempre, a Toei Top 1. Me engravida, Toei. Me engravida. Qualquer um sem teto. Venha comigo, faça parte da minha família. Vem, vem, amigão. Mais um filho adotado. Ela é tão fofa. Eu tenho que apertar. Tenho que apertar, tá? Quem você salvaria? Só olha. Curte e comenta, galera. Deixa o seu like e comenta nesse vídeo. Comenta, eu cheguei até aqui. Aí eu vou saber que você assistiu o vídeo até o final. Eu vou deixar coraçãozinho no comentário de todo mundo que comentar isso. O vídeo acabou, mas presta atenção. Se inscreve e deixa o like pra ter mais vídeo, meu irmão. E sem complicação, deixo dois vídeos na sua tela como minha indicação.